Cantora famosa faz protesto contra Bolsonaro em show e esse assunto está dando o que falar nas redes sociais. Salve patriota, Zara Oliveira falando. Essa é a cantora Maria Rita, filha da Elis Regina. Ela participou de um evento chamado The Town e aproveitou para fazer uma lacração contra Bolsonaro. Se liga, Maria Rita, a primeira atração do terceiro dia do The Town, aproveitou o 7 de setembro para fazer um protesto político no palco. Em um show que fez comparações entre o samba e o jazz, ela exibiu no telão, durante a última música, a palavra democracia, com o fundo em vermelho do PT e mãos em punho. Ela fechou a apresentação cantando Cara Valente, jogando direta para Bolsonaro. Ele não é de nada. Olha essa cara amarrada. É só um jeito de viver na pior. Pois é, meus amigos, a cantora Maria Rita defende o lado dela. A Rouanet está em alta e está em dia. Ela critica Bolsonaro por ter cortado a vida boa dessa turma. Mas agora eu quero saber de você, a sua opinião. Show da Maria Rita, gratuito, você vai? Ela te representa? Qual nota a Maria Rita merece? De 0 a 10? Deixa nos comentários.